tempos, um pouco lento, um pouco falta de confiança, mas o importante é estar cá, é participar, é ver a primeira corrida. Sinto que tenho que melhorar bastante, irei trabalhar para isso e esperemos que as próximas sejam melhores que esta. Esta corrida foi uma corrida difícil, com muito nevoeiro, muita lama, muita chuva, mas portanto, estamos conscientes que temos que continuar o trabalho e esperar que as coisas corram melhor na próxima. Aqui não correram mal, mas podiam ter corrido melhor, mas ok, estamos. Uma jornada difícil, muita chuva, muita água na primeira passagem e a eletrónica da minha moto não quis funcionar a 100% e nos últimos quilómetros a moto começou a falhar e perdi muito tempo, mas o importante é que cheguei ao final da etapa e resolvemos o problema e perdemos muito tempo, mas sabíamos que podíamos ainda fazer um bom resultado, dentro do possível, claro. E demos tudo nesta segunda etapa e acho que foi, imprimi um bom ritmo. Tive uma queda agora aqui na parte final, mas nada de grave. Estou contente com esta segunda volta. A primeira volta não, mas isso são problemas técnicos que podem acontecer. E hoje é a minha, amanhã pode ser outro adversário qualquer. Agradeço aos meus patrocinadores. E vamos continuar a trabalhar. O campeonato está renhido, está muito rápido os pilotos. Eu não estou com a confiança que era necessário, mas ok, está tudo bem. Agradeço a minha assistência aos meus patrocinadores e vamos continuar a trabalhar para ser cada vez mais competitivos. Yeah.
Sim, foi uma boa corrida. Na sexta, na primeira especial, perdi muito tempo, na especial de 30 km. E hoje dei-me ao máximo, esforcei-me ao máximo, não consegui dar mais. E estou contente com o que fiz. Não estou feliz com o resultado, mas ok. As corridas são assim, os adversários estão muito fortes também. Há que dar os parabéns e acho que foi um bom espetáculo para o público e para o todo terreno. Acho que fizemos uma grande corrida. Agradeço aos meus patrocinadores, ao Crédito Agrícola e a todos os outros que me têm apoiado e continuam a acreditar em mim. Sinto que estou a melhorar, a ganhar um pouco mais de confiança e vamos esperar para a próxima corrida. Esta, no fundo, essa recuperação vem naquele sentido, dizias que as duas primeiras corridas ainda não estavas no teu melhor, começas a aproximar-te. Sim, estou com algum receio ainda da lesão, estou com um pouco de falta de confiança, mas ok, isso trabalha-se e eu tenho trabalhado nesse sentido para melhorar. Os resultados são à vista, estou mais próximo, lutei para a corrida até ao último metro, ficámos separados por poucos segundos os três, mas estou contente com o que fiz, como disse, acho que honrei os patrocinadores, fiz uma boa prova e ainda estou cá para as curvas. Até já! Até já! Patrão! Já ganhou aqui em Reguengo, já ganhou muitos títulos. Quantos títulos é que já foram, Mário? No total, no total terreno, cerca de 22. E continuamos a lutar. 22 títulos e continua na luta. Uma salva de palmas. Esse aplauso então para o piloto de Ceia, Mário Patrão, um dos favoritos da vitória. Não tenho tido muita sorte em Reguengos, é verdade. Vinha com mais cautela, não queria cometer o erro que cometi o ano passado. Mas as coisas nem sempre correm como nós queremos, não é? E ontem ia bem a discutir a corrida e numa curva fechada, já dentro do prólogo, a moto não consegui travar a tempo e saí fora de pista, daquelas que acontece milhares de vezes no Alentejo, e infelizmente tinha pedras e capotei e pronto, e magoei-me. E hoje foi cumprir calendário e tentar não agravar, tentar ter o mínimo de dores possíveis, mas claro, com isso perder muito tempo, mas era importante fazer um terminado no pódio, que era o meu objetivo. Ontem tinha uma vantagem grande para o quarto classificado e foi o que eu pensei, vou rodar, o campeonato é longo, ainda faltam 3 corridas. Até agora terminei todas, felizmente, e estamos na luta, é o importante.